precisa ser nenhum super-herói para evitar a AIDS. Afinal, o HIV só é transmitido por sangue, esperma, secreção vaginal e leite materno contaminados. A gente combate a AIDS não compartilhando seringas, exigindo sangue testado, transando só com camisinha ou evitando a penetração. É fácil evitar o vírus. Fique ligado, quem tem mais informação tem mais chance de vencer o HIV.